Professor, é um período de preparação mais curta da que teve na semana passada e nesse tempo ainda acabou, né, duas perdas importantes, o Jailson, que acabou deixando a equipe, o Lelê machucado. Como é que você pensa de armar essa equipe para esse jogo tão importante contra o Vitória? É claro que o tempo foi curto e a gente foi pego de surpresa, né, com a saída de Jailson e de Lelê, entregue ao departamento médico. Dificultou um pouco, né, porque a gente vai ter que usar João, que ainda não está no melhor de sua forma, né? Vamos fazer, não descaracterizar muito a equipe, fazer uma formação com aquela que vinha atuando, né? Com três meias, claro que com características diferentes, né? Jogadores como João Berg e o próprio Pedrinho, que entra, vai ter essa sua oportunidade também um pouco sem ritmo de jogo. Muda um pouquinho a maneira de jogar, vamos trabalhar mais a posse de bola. E uma equipe que joga com quatro homens no meio campo, né, com a linha de três, né, fazendo os alas à frente, 5-4-1 sem a bola. Isso aí dificulta para qualquer equipe. Então, nós temos que descaracterizar, fazendo essa ordem numérica do meio campo, fazendo essa entrada dos três meias e fazendo a transição mais rápida e velocidade por dentro do campo com Kesley e Pedrinho. Um jogo que você já vinha levantando a importância desse jogo, que hoje é o atual líder do grupo, e para um time como o ABC, time grande, que pensa em classificar, e você pensa em classificar em primeiro lugar, né, isso torna o jogo ainda mais difícil. É, claro que você pensa em classificar em primeiro lugar, mas às vezes que eu tive o acesso, uma eu classifiquei em quarto e a outra em segundo. Cheguei uma final e a outra ao acesso. Né, só uma vez que, na trajetória de acesso que eu tive, eu classifiquei em primeiro colocado. Mas nós temos que pontuar, independente do adversário, fora de casa, temos que superar essas dificuldades, até porque o jogador que está no ABC, ele tem que estar pronto toda hora para jogar. A gente tivemos algumas dificuldades ao longo da semana, esse acidente que sofreu o Berg, o João não estando bem, aí de uma vez só você perde o Lele e Jailson, a gente tem que ter alternativas para fazer uma equipe forte, competitiva lá em Vitória da Conquista. E falando um pouco também do seu trabalho, né, professor, que vem fazendo história desde da pré-temporada, já conquistou um título estadual de forma invicta, o que não acontecia, né, há mais de 40 anos, e agora nesse último jogo no Campeonato Brasileiro, essa goleada diante do Jaciabá é a maior goleada da história da ABC em disputas de Campeonato Brasileiro. É importante você estar trabalhando, a gente não, em nenhum momento, desde a nossa chegada aqui há um ano atrás, que a gente vem trabalhando diretamente, não só eu, como minha comissão técnica e todos que fazem a diretoria,
né? Porque você não ganha nada só e não perde nada só. Então é um grupo, os jogadores assimilaram bem aquilo que a gente queria desde a pré-temporada. E está aí a equipe chamando a atenção do Brasil inteiro. Inclusive, isso é até um certo ponto muito bom, mas por outro lado não é um fator positivo, porque a gente perde muitos jogadores importantes, como a gente perdeu ao longo de toda a temporada, 8 jogadores praticamente titulares.